Há países que parecem ter sido esculpidos pela própria arte, e a Espanha é um deles. Um território onde o sol não apenas ilumina, ele compõe. Onde cada paisagem, cada cidade e cada rosto carrega o traço de uma história que não se apaga. A Espanha não se revela de uma vez. Ela se deixa descobrir aos poucos, como um mosaico que brilha conforme o olhar muda. É o perfume das laranjeiras no ar de Sevilha. É o som distante de um violão ecoando pelas ruelas de Granada. É o reflexo dourado do Mediterrâneo tocando as fachadas modernistas de Barcelona. Viajar pela Espanha é atravessar séculos em uma única tarde. É caminhar entre colunas romanas e edifícios futuristas, ouvir o silêncio das montanhas bascas e o rumor do mar nas Ilhas Baleares. É entender que o tempo, aqui, é feito de ritmo e o ritmo de emoção. Neste documentário, visitaremos as 10 maravilhas da Espanha, lugares que unem beleza natural, alma histórica e o dom de transformar cada instante em lembrança. Prepare-se para mergulhar em catedrais de luz, jardins suspensos de sombra e cidades que respiram como seres vivos. Porque a Espanha não é apenas um lugar no mapa, é uma emoção que se move. Barcelona. Há cidades que parecem respirar no mesmo ritmo do mar, e Barcelona é uma delas. O Mediterrâneo não é apenas sua moldura, é seu espelho. Quando o sol se inclina sobre as águas e os telhados brilham como escamas douradas, a cidade parece despertar para um novo renascimento. Cada esquina vibra com uma energia criativa que não conhece silêncio. É como se a arte tivesse decidido morar aqui. Em Barcelona, a arquitetura não se limita a abrigar pessoas, ela abriga sonhos. A Sagrada Família, ainda inacabada, ergue-se como uma oração petrificada, uma sinfonia de pedra que desafia o tempo e o cansaço. As colunas parecem árvores, os vitrais são rios de luz e o céu, ali, parece mais próximo. Caminhar por dentro dela é escutar o murmúrio de Gaudí dialogando com o vento. Do alto do Parque Güell, as formas se tornam linguagem. Ondas coloridas se espalham como gargalhadas de cerâmica. Mosaicos dançam sob o sol e cada banco parece convidar à contemplação. É ali que Barcelona revela sua alma lúdica, feita de cor, ritmo e movimento. No bairro gótico, o passado sussurra entre sombras e pombas.
Ruas estreitas conduzem a praças escondidas onde o tempo desacelera. Em meio a arcos e pedras, o som distante de um violão flamenco ecoa, melancólico, mas vivo, como se o coração da Catalunha batesse no compasso das cordas. E quando o dia se aproxima do fim, a praia da Barceloneta se veste de luz dourada. O vento traz o cheiro de sal e liberdade. Famílias, artistas e viajantes se misturam em um mesmo quadro. O de uma cidade que entende que viver é uma forma de arte. Barcelona é isso, uma pintura que nunca seca, uma melodia que não termina. E enquanto o mar repousa contra o cais, o horizonte acena para o sul. Nosso próximo destino guarda o perfume das laranjeiras e o som do flamenco. Sevilha. Há cidades que não apenas brilham sob o sol, elas o devolvem multiplicado. Sevilha é assim, um espelho ardente que transforma a luz em música, o calor em dança e o tempo em memória. Quando o amanhecer toca as torres da Giralda, a cidade parece acordar de um sonho perfumado de flor de laranjeira. O céu se veste de um azul líquido e os sinos ecoam como promessas de eternidade. No coração de Sevilha, o Real Alcázar é um poema em pedra. Seus jardins são labirintos de sombra e murmúrio, onde fontes sussurram histórias mouriscas e os pássaros parecem repetir versos esquecidos. O reflexo das colunas nos espelhos d'água cria uma simetria que beira o divino. Caminhar por seus pátios é atravessar séculos, um diálogo silencioso entre o Islã e o Renascimento, entre o sagrado e o sensorial. Mas Sevilha é mais que monumento, é pulsação. No bairro de Triana, o flamenco não é espetáculo, é instinto.
Ele nasce da terra, sobe pelos pés e explode nas palmas. Cada acorde de guitarra é um relâmpago que corta o ar quente da Andaluzia. Cada sapateado, um coração batendo sob o piso. É impossível ouvir sem sentir, ver sem vibrar, existir sem mover-se. À tarde, o rio Guadalquivir brilha como uma serpente dourada atravessando a cidade. Nas margens, barcos deslizam devagar, enquanto o vento traz o cheiro de azeite, laranja e canela. A luz se inclina sobre as pontes, tingindo de cobre o casario branco. Tudo parece feito para durar apenas aquele instante. E quando o sol começa a cair, Sevilha respira mais devagar. As varandas floridas se acendem em tons de fogo e a cidade inteira soa como uma última nota sustentada no ar. Então, antes que o silêncio volte, seguimos viagem. O caminho sobe em direção às montanhas, onde uma fortaleza vermelha se confunde com o horizonte. Granada! Algumas cidades não são construídas, são sonhadas. Granada nasceu assim, entre o eco das montanhas e o silêncio das águas. Quando o sol toca as encostas da Sierra Nevada, a luz se espalha como ouro líquido e parece beijar as muralhas da Alhambra, esse palácio que respira poesia há mais de 7 séculos. Vista de longe, a Alhambra parece uma miragem. Vista de perto, é uma revelação. Suas paredes não são simples muros, mas páginas de um livro escrito em arabescos e silêncio. Cada arco é uma sílaba, cada fonte, um verso. A água corre pelos pátios como se repetisse uma oração antiga, e o ar, impregnado de jasmim, carrega a memória de impérios que passaram, mas nunca se perderam. No Palácio dos Leões, o mármore branco parece vivo. As colunas se erguem como hastes de harpa, e o som da água no pátio central é uma música que o tempo esqueceu de apagar. Ali, o passado
não é ruína, é presença. Caminhar entre os jardins de Generalife é sentir o mesmo vento que moveu os véus das princesas mouras e escutou as orações dos poetas. Cada pedra guarda o murmúrio de um amor impossível. Cada sombra é um refúgio de lembrança. Granada, porém, não vive apenas de nostalgia. No bairro do Albaicín, as casas brancas sobem colina acima como se perseguissem a luz. De seus miradouros, o pôr-do-sol é um espetáculo silencioso. O céu se tinge de laranja e cobre, e a Alhambra brilha como um brasão flutuando entre o tempo e o sonho. As ruas estreitas, cheias de perfumes e risos, misturam as vozes da Andaluzia, do norte da África e da Europa. Um encontro que fez da cidade um símbolo de convivência e resistência. E quando a noite cai suavemente sobre os telhados, não é escuridão o que chega, mas descanso. Granada se recolhe como um poema que encontrou seu ponto final. Mas a jornada continua. Seguiremos para o coração do país, onde o passado real e o presente moderno dançam em compasso de realeza e arte. Madrid. Há cidades que não precisam provar nada. Elas apenas existem, plenas, seguras de sua própria grandeza. Madrid é assim, o coração da Espanha que pulsa sem pausa, um palco onde o passado e o presente dançam com a mesma intensidade. Quando o sol nasce sobre a Gran Via, a cidade desperta com o rumor dos passos, o tilintar dos cafés e o perfume do pão quente. O dia aqui começa como uma marcha luminosa. Fileiras de fachadas elegantes, varandas de ferro e cúpulas douradas formam um cenário digno de realeza. E, de certo modo, é mesmo.
Madrid foi e continua sendo o espelho de um império e o retrato de um povo que aprendeu a transformar orgulho em arte. No Palácio Real, as colunas erguem-se como trombetas de mármore. Dentro, os salões brilham com o reflexo dos séculos. Tapeçarias flamengas, lustres de cristal e tetos pintados por mestres italianos contam histórias de reis, guerras e sonhos que o tempo apenas poliu, nunca apagou. Ao lado, o Teatro Real ergue-se como um templo moderno da emoção. Aqui, o silêncio é prelúdio e o aplauso, oração. A música não apenas ecoa, ela constrói memória. E basta cruzar a Plaza Maior para entender que Madrid não vive do passado. Ela o recria todos os dias. Entre arcos e sombras, o som das conversas se mistura ao das guitarras e copos brindando. Mas há também a Madrid dos jardins, dos refúgios e das pausas. No Parque del Retiro, o tempo desacelera. O lago reflete o céu como um espelho sereno, e entre as árvores, esculturas observam o silêncio dos que caminham. O som distante de um violino se mistura ao voo dos pássaros, e por um instante tudo parece em equilíbrio perfeito, como se o mundo inteiro coubesse naquele instante dourado de luz e sombra. Ao entardecer, o horizonte de Madrid se acende em tons de cobre e vinho. As torres se tornam silhuetas contra o céu, e a cidade respira com calma, como se preparasse para outro nascimento. Madrid é, ao mesmo tempo, rainha e mulher do povo, templo e taberna, museu e coração. E quando a luz se despede atrás dos telhados, a estrada volta a nos chamar. Seguiremos rumo ao leste, onde o azul do mar encontra a ousadia da inovação. Valência. Algumas cidades vivem entre o ontem e o amanhã, e Valência é uma delas. Erguida entre o azul do Mediterrâneo e a memória das muralhas antigas, ela é o ponto onde o tempo se dobra. Tradição e futuro se encontram sem conflito, como duas ondas que se unem e formam um mesmo brilho.
Quando o sol nasce sobre o rio Túria, a cidade desperta com o som dos sinos e o perfume das flores de laranjeira. Mas o rio, que já correu livre, hoje dorme sob os jardins, transformado em um parque verde que serpenteia pelo coração urbano, um dos maiores da Europa. Valência é um hino à reinvenção. Na cidade das artes e das ciências, o concreto se curva como um organismo vivo. Os edifícios projetados por Santiago Calatrava parecem flutuar, refletindo-se nas águas espelhadas como naves de um futuro que já chegou. O Museu das Ciências Príncipe Felipe, o Oceanographic e o Palau de les Arts Reina Sofia são templos da curiosidade humana, onde o saber, a arte e a imaginação convivem em plena harmonia. Mas Valência também é herança e sabor. No mercado central, um dos mais antigos e belos da Europa, as cores falam antes das palavras. Frutas, especiarias, azeites e risos formam uma sinfonia cotidiana. Ali, o tempo tem cheiro de açafrão e som de vozes que se cruzam entre barracas. E nas ruas vizinhas, o aroma da paella, nascida aqui, nas margens dos arrozais da Albufera, convida o visitante a provar a alma valenciana, simples, ensolarada e generosa. No centro histórico, a catedral ergue-se entre o sagrado e o humano. Suas torres vigiam séculos, e quem sobe ao Miguelete é recompensado com a visão de um labirinto dourado, onde o moderno se mistura ao medieval. A cada esquina, uma surpresa, uma ruína romana, um mural contemporâneo, um jardim suspenso sobre pedra. E quando o entardecer desce sobre o mar, a luz de Valência se transforma em ouro líquido. O Mediterrâneo cintila diante do porto, os telhados refletem tons de cobre e o vento traz consigo o som distante de vozes e gaivotas. Valência não é apenas uma cidade que se visita, é uma ideia de futuro que se sente. E agora, seguimos para o norte, onde o mar se curva em baías perfeitas e a elegância veste o azul como se fosse pele. San Sebastián. Há lugares que não precisam de palavras.
bastam o silêncio e o som do mar. San Sebastián, ou Donóstia, é um desses lugares raros em que a natureza e o homem parecem ter feito um pacto de harmonia. Cercada por colinas verdes e banhada pela Baía da Concha, a cidade brilha como uma joia líquida, refletindo o céu do País Basco em tons de prata e azul profundo. Logo pela manhã, quando o sol toca as águas calmas da enseada, o ar se enche de promessas. Os barcos flutuam como notas musicais sobre o espelho do mar, e as gaivotas desenham movimentos lentos, quase coreografados. San Sebastián é uma cidade de alma leve e refinada, onde o tempo parece preferir o prazer à pressa. Ao longo do Passeio da Concha, casais caminham entre o som das ondas e o aroma das flores. As fachadas elegantes em estilo Belle Époque contam histórias de verões dourados, quando reis e artistas vinham buscar descanso e inspiração. Cada edifício guarda ecos de um tempo em que a beleza era regra, não exceção. Mas há também uma San Sebastián moderna, vibrante e criativa. No bairro de Gros, o surf substitui os palácios e a juventude toma as praias com pranchas, risadas e liberdade. No Monte Igueldo, o vento sopra como um maestro invisível, regendo o movimento das ondas lá embaixo. Dali, a cidade parece um quadro impressionista, dourada nas bordas, azul no centro e verde ao redor. E como toda obra-prima basca, San Sebastián também se expressa pelo sabor. Aqui, cada refeição é arte em miniatura. Os pintichos, pequenas porções servidas em bares e tavernas, são um festival de texturas e cores. Anchovas, pimentões, queijos, molhos e aromas que desafiam qualquer definição. Comer em San Sebastián é como conversar com o próprio território. Cada mordida é uma história, cada prato, uma lembrança do mar.
Quando o entardecer chega, a luz se espalha em faixas douradas sobre a areia. O reflexo das montanhas se mistura ao do mar, e por um instante o mundo parece suspenso. O som distante de um violão acompanha o murmúrio das ondas. San Sebastián é uma lição de equilíbrio entre o luxo e a simplicidade, entre o mar e a memória. E enquanto o horizonte se despede em silêncio, seguimos para o interior, onde muralhas antigas guardam o espírito das eras. Toledo. Há cidades que não pertencem ao tempo. O tempo pertence a elas. Toledo é uma delas. Vista do alto, cercada pelo rio Tejo, parece uma ilha suspensa entre o passado e a eternidade. Suas muralhas guardam milênios de encontros. Romanos, visigodos, mouros, judeus e cristãos deixaram aqui marcas que não se apagam. É um mosaico onde cada pedra conta uma fé, um idioma, um sonho. Ao cruzar a ponte de Alcântara, o visitante entra em outra dimensão. As torres se erguem como sentinelas de pedra e o vento carrega o eco de orações que ainda vibram. Toledo é conhecida como a Cidade das Três Culturas, e não por acaso. Aqui, o Islã, o judaísmo e o cristianismo conviveram, influenciaram-se, criaram juntos uma identidade impossível de reproduzir em outro lugar. A Catedral de Toledo é uma das mais impressionantes da Espanha. Sua fachada gótica se ergue como um hino esculpido em pedra, e o interior abriga tesouros que unem arte e espiritualidade. A luz, filtrada pelos vitrais, cria um balé de cores no chão, enquanto esculturas e pinturas de mestres como El Greco e Goya observam o visitante com serenidade eterna. Há algo de místico no ar, como se a cidade fosse mais que um lugar, uma lembrança viva da alma humana. Subindo até o Alcázar, o antigo palácio que domina o horizonte, Toledo revela sua outra face, a da força e da resistência. Ali se travaram batalhas e se escreveram páginas decisivas da história espanhola. Hoje,
O palácio abriga o Museu do Exército, mas seu maior tesouro é o silêncio. Um silêncio que fala de coragem e memória. Ao entardecer, a cidade se cobre de ouro. O Tejo reflete o brilho das muralhas e o céu se tinge de vermelho e púrpura. As pedras parecem respirar. Toledo, àquela hora, não é apenas vista, é sentida. E quando a luz se apaga lentamente, o caminho se abre outra vez. Seguiremos rumo ao sul, onde o perfume das flores se mistura à brisa do Guadalquivir e os arcos mouriscos se tornam música. Córdoba. Há cidades que não se contemplam, se escutam. Córdoba é uma melodia antiga que ainda vibra nas pedras, uma oração feita de luz e sombra. À beira do rio Guadalquivir, ela repousa como um sonho morno, envolta em perfumes de flor de laranjeira e murmúrios de fonte. A cidade foi império, foi cruzamento de mundos, e hoje é lembrança viva de uma era em que o conhecimento, a fé e a arte falavam a mesma língua. O coração de Córdoba pulsa na Mesquita Catedral, talvez o monumento mais fascinante da Espanha. Ao entrar, o visitante é tomado por uma sensação quase mística. Florestas de arcos vermelhos e brancos se estendem como colunas infinitas, multiplicando o espaço até o olhar se perder. A luz, filtrada pelas janelas mouriscas, cria um jogo hipnótico de reflexos dourados. É como se o tempo parasse ali, ajoelhado entre fé e beleza. Construída no século VIII pelos califas omíadas, a mesquita foi mais tarde convertida em catedral cristã. E, no entanto, em vez de apagar o passado, ela o abraçou. É um templo onde duas almas coexistem, onde o sagrado se sobrepõe sem confronto.
Fora dela, a cidade vibra em ritmo próprio. O bairro judeu, com suas ruas estreitas e pátios escondidos, guarda a essência da Andaluzia antiga. Azulejos, gerânios e portões de ferro forjado criam um labirinto de cor e frescor. Nos pátios de Córdoba, as flores não são decoração, são linguagem. Cada vaso azul é uma sílaba, cada sombra, um verso. E nas tabernas, o vinho local acompanha canções de voz rouca, que falam de amor, distância e retorno. No Alcázar dos Reis Cristãos, o som da água guia o visitante entre jardins geométricos e laranjeiras centenárias. Ali, Isabel e Fernando receberam Colombo antes de sua viagem ao Novo Mundo, como se Córdoba fosse o último respiro do velho antes do salto rumo ao desconhecido. Quando o sol desce sobre o Guadalquivir, o reflexo da ponte romana se dissolve nas águas douradas. A cidade parece suspensa, meio viva, meio lembrança. Córdoba não é apenas um destino, é um espelho onde a humanidade se vê sem fronteiras. E agora seguimos mais ao sul, onde a dança e o fogo se encontram sob o som das palmas e o perfume das laranjeiras. Mallorca. Há ilhas que parecem ter sido criadas para lembrar ao mundo que a beleza ainda existe. Mallorca é uma delas. A maior das Baleares é um sonho de luz e sal, onde o azul do mar se mistura com o verde das montanhas e o dourado das pedras antigas. Do alto da Serra de Tramuntana, o horizonte se curva como uma pintura viva, e o vento traz consigo o eco do Mediterrâneo, um canto que nunca cessa. Ao amanhecer, o sol nasce como se fosse uma bênção. As águas são tão transparentes que parecem respirar, e cada enseada revela um segredo. Cala Deià, Cala Figuera, Estrenc,
Caló Desmoro, nomes que soam como versos de uma mesma poesia líquida. O mar aqui não é cenário, é personagem. Ele fala, muda de tom, sussurra histórias de navegantes, poetas e deuses. No coração da ilha, a capital Palma de Mallorca vibra entre passado e presente. A Catedral de La Seu, com suas torres góticas que tocam o céu, é uma oração de pedra erguida à beira do mar. Dentro, a luz atravessa os vitrais e cria um espetáculo de cores em movimento, como se o tempo ali dançasse. Nas ruas vizinhas, cafés, mercados e pátios secretos guardam o charme mediterrâneo, simples, humano e eterno. Mais ao norte, os vilarejos de pedra parecem flutuar sobre o silêncio. Valdemossa, Fornalutx, Soler. Em Valdemossa, Chopin encontrou refúgio e inspiração. E ainda hoje, o ar parece conter notas invisíveis de piano misturadas ao perfume dos pinheiros. Nas colinas, oliveiras centenárias desenham sombras que se movem lentamente, lembrando que a paciência também é uma forma de arte. E quando o sol se despede no mar, Mallorca se torna pura emoção. As falésias se vestem de cobre e fogo, os sinos ecoam nas aldeias, e a brisa traz o cheiro do mar misturado ao som das cigarras. A noite cai leve, sem pressa, como se o tempo quisesse descansar aqui também. Mallorca não é apenas um destino, é uma pausa no mundo. Um lugar onde a natureza fala em voz baixa e o coração responde. Mas a jornada ainda guarda um último respiro, um retorno ao ponto onde tudo começou, a alma da Espanha, onde a viagem se despede em luz. Segóvia. Há cidades que parecem ter sido sonhadas antes de nascer. Segóvia é uma delas.
Vista do alto, a cidade se ergue como uma miragem de pedra dourada, suspensa entre o tempo e o silêncio. Suas torres, muralhas e pontes parecem não tocar o chão, como se flutuassem sobre a memória da Espanha antiga. O primeiro olhar é sempre de espanto. O aqueduto romano, erguido há 2 milênios, corta a paisagem com sua geometria perfeita. Nenhuma argamassa une suas pedras, e mesmo assim, elas resistem como se o ar fosse parte da estrutura. Sob seus arcos, a cidade pulsa em ritmo calmo, e o passado parece caminhar ao lado dos que passam. É impossível não imaginar os séculos que o atravessaram. Os legionários, os reis, os viajantes, todos olhando o mesmo horizonte, banhado pela mesma luz dourada de Castela. O coração de Segóvia, porém, não está apenas em suas pedras, mas na forma como a luz as toca. Ao entardecer, o sol se inclina sobre a Catedral de Santa Maria e o reflexo dourado transforma o templo em chama. A torre se ergue como uma oração de pedra, visível de qualquer ponto da cidade, e os sinos soam com a serenidade de quem sabe que o tempo não tem pressa. E então surge o Alcázar de Segóvia, como um castelo tirado de um sonho. Suas torres azuis e ameias recortadas parecem saídas de um conto medieval, e não é coincidência que tenha inspirado castelos de histórias que o mundo inteiro conhece. Lá dentro, salões e vitrais contam séculos de reinos e batalhas, mas também de beleza e imaginação. Do alto de suas muralhas, o horizonte se abre em campos dourados que ondulam sob o vento. É a Espanha profunda, aquela que não se exibe, apenas existe. Nas ruas estreitas,
O aroma do pão e do cordeiro assado se mistura ao som dos passos sobre o paralelepípedo. Pequenas tavernas escondem conversas antigas e risadas que ecoam entre os muros. Tudo aqui parece respirar um equilíbrio raro. A grandeza e a simplicidade convivem como velhos amigos. Quando o sol se despede atrás das colinas, Segóvia brilha como um vitral adormecido. A noite cai e a cidade se recolhe em silêncio, não de fim, mas de contemplação. A viagem chega ao fim, mas a Espanha continua. Permanece no eco das guitarras, no perfume das laranjeiras, na luz que se deita sobre as pedras antigas. De Barcelona a Granada, de Sevilha a Maiorca, o país se revela como um mosaico de alma e cor, uma terra onde cada cidade é uma lembrança viva e cada lembrança uma forma de eternidade. O viajante parte, mas leva consigo um país inteiro no olhar. As montanhas que se dissolvem no horizonte, os reflexos dourados dos rios, os pátios silenciosos onde o tempo respira devagar. E no fundo do coração, a certeza de que a beleza não se encontra, se reconhece. Porque a Espanha não é apenas um território, é uma sensação. É o som do vento sobre os campos da Andaluzia, o toque da luz nas catedrais de pedra, o sabor do vinho sob o sol. A Espanha é um espelho do humano, intensa, vibrante, imperfeita e sublime. Ela nos recorda que toda viagem é, na verdade, um retorno, um caminho de volta para dentro de nós mesmos. E quando o último pôr do sol se apaga sobre as torres de Granada, o silêncio não é fim, é promessa. Porque cada jornada recomeça no instante em que alguém, em algum lugar, sonha com partir outra vez. E o sonho, na Espanha, nunca termina,